E aí, galera? Obrigado por assistirem nosso... Desencana. Galera, muito obrigado por assistir nosso vídeo. Se vocês gostaram e não quiserem perder os próximos, clica aqui, ó. Inscreva-se no nosso canal e clica aqui, por aqui, assim. Clica aqui, que tu pode ver o nosso vídeo anterior, o vídeo que a gente fez com a música do De Volta para o Futuro. Ficou bem bacana também. E, bom, deixem comentários, críticas, sugestões e likes, claro, né? Porque se derem os likes...